todo mundo. 9. Só um. Não. 5 pra cá. 6 pra cá e 3 pra lá. 8. Não, 4 pretinhos pra cá. 5. Tem um branquinho. Tem 6 pra cá e 3 pra lá. Eu digo assim: 4 mais escurinho pra cá, um mais branquinho no meio e os listradinhos. Que coisa mais fofa, é? Tudo isso por quê? Porque um aquece o outro, né, Ben? É. Lembrei do seu Deca agora, Madalena. Ah, deu saudade dele também, viu? Ei, seu Deca, o senhor é uma pessoa muito especial pra mim, viu? Olha só. Aí eu falo o que eu falei ali atrás. É Deus ou não é? Que pode criar uma bênção dessa daqui. E tem gente que não acredita em Deus. Eu vou falar uma verdade, hein? Bom, deixa eles não acreditarem. O importante é que eu acredito. A mãe aqui, ó. A mãezona. Fala, molecada. Beleza tudo com eles aí? Aqui é a O que está acontecendo aí, ó? Hein? Aqui é onde fica a separação. Ah, a carinha daquilo? É a carinha daquilo? Adolescente, né? Aborrecente? Eles são adolescentes. São os aborrecentes da vida? A carinha daquele? Boa tarde, gente. Beleza com vocês aí? Cada um é bonitinho de outro. Tem os O outro provando que comer, mas agora não é hora de comer não, rapaz. Sai daí de dentro. Tem hora certa. Senão vocês não param. Bebe água, filho. Tá com fome. Bebe água. Lá embaixo, Dona Nelly tá sentadinha lá. Do lado de uma pessoa que eu não sei quem é. Pescando. Dando banho em minhoca. Não tô conhecendo aquela pessoa não, deve ser alguma visita que chegou aí. Pena que a lagoa da Dona Nelly tá muito cheia de igarapé, que chama isso aí, não sei. Ah, fizeram uma cerca nova ali, ó. O vizinho fez uma cerca nova ali, ó. Dez fios de arame, o cara caprichou, hein? O negão achou alguma coisa na beira da lagoa, tá subindo com ele lá. Ele desceu lá. Desceu. Que será que o negão achou lá, hein? É, deve ser osso mesmo, o cachorro gosta. Arrumou, ficou bonita, né, bem? Caprichou mesmo, hein? Esse pé de abio que estou filmando, fui eu e Madalena que presenteamos o seu João alguns anos atrás. Ele estava perrengue, não ia de jeito nenhum. Seu João deu um trato ali, ó, já está indo. Olha como está bonito. Agora nós trouxemos aquele pé de goiaba vermelho e mais um abacate. É isso daí. Olha só, pessoal, como que a natureza é pródiga. Essas duas galinhas ali, elas só estão esperando a gente sair daqui, que elas pulam ali dentro, ó, pra comer farelo. Baruque. Eu vou lá pra vocês verem. Ela vai pular agora, que eu vou passar lá mesmo, quer ver, ó? Quer ver, ó? Olha que interessante, ó. Elas estão aqui por quê? Porque aqui dentro tem farelo. Tem um aqui dentro. Tem um aí dentro? Olha a prova do que eu tô falando aqui, gente. Tem duas. Ó, ó. Tá vendo, ó? Ó. Olha a esperta, ó. Comendo farelo. E aqui tem um ovo. Alguma delas veio aí. Ele já botou. Já botou aqui dentro. Tá vendo? Vou botar aqui no fofinho mesmo. Não, leva lá pra cima. Vou levar. Eu vou descer. Baruque? Cadê o Baruque? Vem, Baruque. Ih, rapazão. Tá me conhecendo, né? Ah, é? É verdade? Verdade mesmo?
Vai, dá outro cantar bonito daquele lá pra mim gravar você fazendo isso, vai. Canta. O que que eu vou ganhar com isso? Canta, rapaz. Você fica me olhando por quê? Obrigado, senhor Galo. Você é muito educado, viu? Eu pedi e você obedeceu. Vai parar mais uma vez para dar outra cantarolada? Ixi, isso aí não, isso não tava combinado não. Vai, manda ver. Vamos, moço. Vale a pena, né, gente? Tem gente morando na roça aí, ó. Ó. E sobe uma e vem a outra. E cruza aqui embaixo, tem mais uma e por aí vai. Cadê ela? Ah, tá lá, passou, acabou de ir. Bom, pessoal, veja bem. Aqui é um pé de manga. Tem algumas orquídeas. Tanto é que está abrindo... É uma flor que eu posso falar aqui, né, ó. E ali tem mais um tambor cortado. Eu vou dar uma pesquisada ali. Vamos ver se tem alguma galinha aqui dentro. Não, galinha não tem não, mas tem dois ovos. Eu tô vendo daqui. É, tem dois ovos. Só não sei se estão choco, né? Acho que não. Tá com cara que não. Olha lá. Eita, nós. Pessoal, tem uma coisa que eu vou mostrar pra vocês. Já faz dias que eu tenho visto aqui. Eu acho que é uma praga que dá nas folhas aqui, ó. É isso aqui, ó. Parece que é uma... Não sei, eu vejo muito aqui na casa da Dona Nelly, vejo muito também na cidade, ó. Grudada naquela folha ali, ó. Deve ser praga, porque é impossível, viu? Pessoal, tá vendo esse cachorro aqui? Ele é surdo. Vem cá, vem. Não quer papo não, ele é surdo. E eu tava com o drone ali mostrando o drone pros meninos. E o drone indo pro lado dele, no alto, de um metro e pouco de altura. E ele indo pro lado do drone. Eu falei, mas esse cachorro não tem medo do drone não. O rapaz falou, não tá escutando não. Ele é surdo. Aí o que, que eu fiz? Fui com o drone atrás dele. Quando eu passei em cima dele, ele deu aquele pulo por causa do vento que o drone jogou sobre ele. Natureza, né? Eu não vou mexer com teus filhotes não, nega. Pode ficar sossegada. Essa é a fêmea. O que que foi? Não vou mexer com eles não. Viu? Não vou mexer com eles. É. Pode ficar sossegadinha. É, não vou mexer não. Olha, o macho chegou. Olha o macho. A fêmea pegou a comidinha e vai levar lá dentro, ó. Olha lá. Mas já foi embora, já partiu para trazer mais comida. Que foi? Hã? Tá dando de comer pros seus filhotinhos? Bem, eu fico só... Fico só imaginando quando essas jabuticabas estiverem no ponto, gente. Elas são doces que só vendo, viu? O pé tá carregadinho, olha que beleza. Olha só. Dá gosto, não dá? Flor do maracujá. Como chama aquela
a dona Nelly estava falando para nós que elas já estão botando. E eu preciso conseguir ovos delas para levar para uma outra chácara, onde mora uma filha minha, para a gente conseguir tirar os filhotinhos, porque onde tem as galinhas da Angola, as cobras não ficam dando bobeira não, porque elas pegam. Nós estamos vendo agora onde é que, que elas estão botando, tem que achar um ninho para pegar os ovos e levar para a galinha chocar. Agradecer a vocês por ter mais uma vez vindo até o nosso humilde canal e fechar esse vídeo com esse pôr do sol agradável aqui que nós estamos vendo. Deus tenha abençoado o nosso dia hoje. Amanheceu realmente um dia chuvoso, porém, para nossa surpresa, o sol apareceu e nos deu um belo dia aqui, onde nós gravamos algumas imagens para colocar no canal.